O programa a seguir é livre para todos os públicos. Bom dia, primeiro ano! Bom dia para você que está chegando agora. Nossa aula de matemática. Voltamos, né, turminha? Voltamos para a gente dar continuidade a essa manhã linda que a gente está passando junto aí com a aula já de língua portuguesa com a professora Ana Paula, aula de ciências agora com a professora Kelly e agora para a gente fechar o dia, fechar a nossa manhã, matemática. Bom dia, professora Kelly. Bom dia, professora Viviane. Bom dia, turma do primeiro ano. Vamos aí para mais uma aula maravilhosa e desafiadora de matemática e eu tenho certeza que vocês estão feras, hein? Então, toda participação é pouca nessa aula. E, além disso, nosso agradecimento sempre muito especial aos professores e professoras que nos acompanham e aos responsáveis. Professora Viviane, boa aula! Obrigada, professora Kelly. Turminha, nós vamos continuar hoje contando, trabalhando com aquelas diferentes estratégias de contagem. E vamos começar a nossa aula estimando. Lembra ontem que tinha lá as plaquinhas que a gente tinha que estimar em qual copo tinha aquelas determinadas quantidades? Hoje eu trouxe outro desafio para vocês, para a gente estimar juntos. E nós vamos usar os palitos. Vamos primeiro para a habilidade do dia. Contar de maneira exata ou aproximada, utilizando diferentes estratégias como pareamento e outros agrupamentos. Então, nós vamos começar a nossa aula de matemática, que foi toda elaborada, pensada para a gente contar. Para começar, olhem aqui, por favor. Nós vamos estimar a quantidade de palitos de cada copo para a gente depois confirmar se a gente chegou ali próximo, se a gente contou próximo. Como a gente já está trabalhando bastante tempo com palitos, ó, vou tirar. Quantos palitos vocês acham que tem aqui, neste primeiro copo? Quantos palitos, ó? Professora Kelly, posso pedir para você mostrar os palitos? Que eu acho que a minha blusa deu uma complicadinha ali para eles. Vai lá. Deixa eu ajudar aqui. Isso, olha lá. Quantos palitos vocês acham que tem aí na mão da professora Kelly? Isso. Melhorou? Vou levantar assim. Isso. Obrigada. Olhem lá. Por favor. Já estão falando, professora Kelly? Quantos? Ó, professora, o Caio disse que 23. O Gabriel respondeu 30. E aí, o que, que a gente vai colocar ali na quantidade estimada do nosso primeiro copo? Ó, 30 tá aparecendo mais. O Daniel, a Elisa, o Pedro disseram 30. Posso o Brian também. Posso colocar, turminha, 30? Vocês acreditam que aqui neste copo nós vamos ter aproximadamente 30 palitos? É, todo mundo ali, a maioria, estão aparecendo outros, mas 30 é o que está aparecendo mais, professora. Tá, professora, toda vez que eu for mostrar o copo, eu vou pedir para você, porque tá. Acho que a blusa minha não está favorecendo a turminha. Vou assumir a sua função. Olha lá. Mostra estou pra aqui para isso. Posso colocar 30? Vamos marcar 30. 30? Então, 30. Olha lá. Nós estamos estimando, lembrando que a gente já conhece o tamanho do palito, como ele é. Então, vocês estão estimando que naquele copo tem 30 palitos. Então, vou colocar aqui, ó. Quantidade estimada. É aquela quantidade que a gente está falando. Agora, professora Kelly, conta para a gente ver se a gente estimou mais ou menos do que a quantidade correta. Sim, professora. A professora Kelly vai contar, tá bom, para vocês? Tá, ó. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25. Professor, eles estão contando comigo? Sim. 26, 27, 28, 29, 30. 31,
32, 33, 34, 35! Legal, turminha do primeiro ano, olha aqui. Bem Vocês próximo. Estimaram muito bem. O valor real é 30, isso. Mais 35. Isso. E vocês estimaram 30. Acabou. Então, ótimo de estimativa. Ótimo, ótimo de estimativa. 35, vocês falaram 30, muito bom. Isso a gente, que a gente está fazendo, estimar. É uma quantidade aproximada, a gente não precisa chegar no valor exato. Quando a gente conta, aí sim, vocês estimaram que tinha 30 e na hora que a gente foi contar, percebemos que tem 35. Agora, observando, professora Kelly, esta quantidade, coloca por favor aí. Vou guardar. Ó, observe que você já, agora você já tem com o que comparar. Vou dar uma ajuda para eles, vou mostrar mais uma vez. Tem ó. 35 ali, ó. Ó, 35 aqui, 35, ó. Vamos lá, ó. Tá. Agora você já tem o que comparar. Se ali naquele copo que a professora acabou de mostrar para vocês, tem 35 palitos, quantos vocês acham que tem aqui? Quantos vocês acham? Aqui, ó. Ah, vocês agora já têm com o que comparar. Aquele outro tinha 35. E este daí? Olha, quanto vocês acham? Vou colocar na mão agora, pode, Pro? Pode, mostra para eles. Lembrando que no primeiro vocês não tinham com o que, né, comparar. Agora vocês já têm. Se no primeiro tinha 35, neste tem quanto? Estão falando ali? Estão, professora, ó, 25 apareceu 20, mais, mas 15. Teve 15. O que, que a gente coloca? E agora, vamos esperar um pouquinho que acho que eles que vocês conseguem. Colocam? Pensando no primeiro, que tem 35, quantos no segundo copo? O Nicolas disse que 20. 20. Ó, a Elisa e o Lorenzo, 25. 25 é o número que mais está aparecendo. 25 é estimando, tá, vamos colocar então. Quantidade estimada, 25. Ó, o Gustavo e a Olivia também disseram 25. 25? Então, vamos lá, professora Kelly, por gentileza, conta para mim. Vou contar, então. Sim. Perfeito. Vamos ver se eles estimaram. Só que eu quero que todo mundo conte junto comigo. Vamos pode? Lá, pode sim. Todo mundo. Um, dois, três. Vamos lá, turminha. Quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25! Muito bem! Vocês estimaram o valor exato! Olha! Olha, vocês estimaram bem. Será que ajudou, professora, quando a gente tem com o que comparar? Sim, ajuda bastante. Ajudou. Vocês perceberam que a partir do que a gente visualizou no primeiro, vocês conseguiram estimar? Estimaram tão bem, mas tão bem, que vocês conseguiram achar o resultado correto. Estimaram a quantidade exata. Tem 25. E eles estão, as professoras estão contando que eles estão gritando de felicidade que acertaram. É, isso é muito importante. Toda vez que a gente está estimando, se a gente tem uma referência, se a gente tem com o que se basear, é mais fácil. Vocês observaram que no primeiro a gente não tinha com o que comparar. A gente foi no chute mesmo, estimando. Sim. No segundo momento, vocês olharam que se esse tem 35, aquele ali não tinha que ter menos. E aí vocês acertaram, 25. Podemos? Sim. Parabéns, turminha, vamos avançar com a nossa aula de matemática. Lembrando para quem está chegando agora, nós estamos trabalhando com diferentes estratégias de contagem, contagens exatas ou aproximadas. No caso que a gente fez aqui agora, estimando. Próxima? Perfeito, professora. Ah lá, turminha. Estabeleça a relação entre a quantidade de objetos e os numerais. Então, nós temos aqui três coleções, observem. Uma coleção de livros, uma coleção de lápis e uma coleção de cadernos. Eu quero que vocês me falem, nesta primeira coleção, se a gente tem 11 livros,
12 livros ou 13 livros? A primeira coleção de livros, nós temos 11 livros, 12 livros ou 13 livros, professora? Olhem aí, levanta, coloca o dedinho aí em cima do seu aparelho, contem aí, observe como estão organizadas estas coleções. Lembra daquela questão que a gente sempre prioriza lá de organização na contagem? Já conseguiram, professora? Professora, ó, Yasmin, Isabela, Emanuel, Lorenzo, Pedro, Gabriel, que estão colaborando com todos os demais alunos que estão acompanhando, sim, a gente, principalmente aqueles que estão acompanhando pela TV, disseram pra gente que 12. 12. Vocês observaram como está organizada essa coleção de livros? Esta organização sugere a gente fazer um tipo de contagem. Que contagem que a gente pode fazer, professora Kelly? Como ele está organizado? Primeiro, como ele está organizado? Ele está organizado de dois em dois. Ah, vocês concordam com a professora Kelly que a coleção de livros foi organizada de dois em dois livros? E se ela está organizada de dois em dois livros, eu posso contar? De dois em dois. Lembrando, nós aqui vamos contar de dois em dois para a gente achar o resultado correto. Caso você não se sinta seguro, conte de um em um, tá bom? Perfeito. Mas a Pro vai ensinar, veja como a Pro vai fazer a contagem de dois em dois, ó. Um, dois. Três, quatro. Cinco, seis. Sete, oito. 9, 10, 11, 12. A Pro fez a contagem de 1 em 1, mas fez a marcação do 2 em 2. Então, quando a gente for contar, olha lá, agora a gente vai contar de 2 em 2, tá bom? A Pro fez a marcação, 1, 2, marcou o 2. 3, 4, marquei o 4. 5, 6, marquei o 6. Agora a gente vê como ficou a organização. Vamos lá? 2, 4, 6, 8, 10, 12 livros. Esta marcação ajudou? Será que ajudou a professora Kelly fazer essa marcação? Ah, com certeza. Ela sempre colabora e sempre ajuda aí que a gente já aprendeu. Uma marcação é sempre importante. Conseguiram, meus amores? Quando a gente for contar de dois em dois, usa essa estratégia de fazer essa contagem. 1, 2, marco 2. 3, 4, marco 4. E aí você vai ficar com a sequência de 2 em 2, como a gente fez aqui. Podemos? Vamos para a coleção, então, de lápis. Vamos usar essa mesma estratégia com as três coleções, para ver se vocês conseguem aprender essa questão de agrupamento, tá bom? Olhando para os lápis, olha. Nós temos aí 28 lápis, 30 lápis ou 29 lápis ou 30 lápis? 28, 29 ou 30? A organização dessa coleção também está ajudando e favorecendo muito. Organização é tudo. Organização é tudo, principalmente quando a gente fala de contagem. Quantos professores estão falando? Tem 28, 29 ou 30 lápis aí? Ó, a Valentina, o Caio, o Vinícius e a Yasmin disseram que tem 30. Tudo bem, turminha? Vocês concordam? E você já percebeu um segredinho nessa coleção, professora? Para eles falarem que tem 30? Eles já me contaram. Qual é o segredo dessa contagem? Que está organizado de 10 em 10. Ah, bom! Se está organizado de 10 em 10, eu posso contar? De 10 em 10. Então vamos lá, turminha? A Pro vai ajudar vocês, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou pôr aqui o 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O que eu faço agora, professora? Já descobri que cada linha tem 10 lápis. O que eu faço agora? Contas de 10 em 10. 10. 10, então vamos lá. 20. 10, 20, 30. 30 lápis. Olha como organização é tudo.
Matemática ajuda bastante, professora. 30 lápis. E agora, quantos cadernos eu tenho? Lembrando que nós estamos usando as estratégias em que a coleção já está organizada. A primeira já estava organizada de dois em dois, nós fizemos a contagem, a marcação de dois em dois. A segunda, vocês viram que os lápis estavam organizados de 10 em 10. Então, a gente contou de 10 em 10. E agora? Observa aqui a organização dos cadernos. Vocês acham que tem aqui 12 cadernos, 13 cadernos ou 14 cadernos? E aí, turminha? Quantas estão falando, professora? Olha lá o Daniel. Daniel, você já entendeu, né, Daniel? Isso. Olha lá. Muito obrigada pela parceria. Aí as professoras e professores estão conseguindo trazer os pequenos. Lembrando sempre da colaboração deles junto com quem está acompanhando a gente pela TV sempre, né, sempre, professora? Olha, eles estão dizendo que tem 12 cadernos. Ah, então vamos lá? Vamos fazer essa contagem e ver se tem 12? Tem duas maneiras da gente contar esses cadernos, professora. Eu já quase contei para eles. Não, não conte. Vamos fazer juntinho, não conte, segura aí. Então vamos lá, turminha, olha a primeira contagem que nós vamos fazer. Nós vamos fazer a primeira contagem aqui, ó. Na linha. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12. O que eu fiz aqui, professora Kelly? Você foi contando de 4 em 4 e fazendo as marcações. Então, olha como fica a sequência quando a gente conta de 4 em 4. Então, ficou assim, ó. 4, 8, 12. Então, nós temos aqui, ó, 12 cadernos. Tem gente que fez de outra maneira, professora Kelly. Não contou de 4 em 4. Tem gente que contou de outra maneira. Eu contei de 4 em 4. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12. Tem gente que contou diferente. Você sabe me dizer como eles contaram? A Yasmin disse que ela contou de 3 em 3. Ah, a Yasmin não foi na linha. A Yasmin foi na coluna? Isso, e o Nicolas também. Então, vamos lá comigo, então? Vamos ver se vai dar 12? Então, ó. 1, 2, 3. 4, 5, 6. 7, 8, 9. 10, 11, 12, professora Kelly. Olha lá. Isso mesmo. Eu posso contar de 4 em 4, que vai dar 12, e de 3 em 3, que vai dar 12 também. Também. E foi legal essa marcação? Essa organização é importante. Apesar de estar organizada de 4 em 4 ou de 3 em 3, olha lá, a gente consegue contar. Faça essa marcação. Como tu foi de 4 em 4? 1, 2, 3, 4. Marco 4. 5, 6, 7, 8. Marco 8. E a mesma coisa com 3. 1, 2, 3. Marco 3. 4, 5, 6. Tudo bem? Essa Tudo. Estratégia de contagem é legal, Sim. né? Sim. Ah, é ótimo. Estão acompanhando aí? Sim. Todo mundo vai se achando. Ah, agora essa é fácil. Agora é com vocês. Vocês vão usar a estratégia que vocês quiserem. Levanta daí, coloca o dedinho aí no aparelho e contem para mim. Veja a estante de brinquedos de Lara. Ela tem mais ursos ou tem mais bonecas? Olha aí. Veja a estante de brinquedos de Lara. Ela tem mais ursos ou tem mais bonecas? E aí, professora Kelly? Olhando assim, você acha... Olha para cá, não olha lá para os amiguinhos, não. Olha sozinha para cá. Você acha que tem mais bonecas ou você acha que tem mais ursos? Só olhando, não vale contar. Ah, você não quer que eu conte? Não, eu já só tava olhando. Contando. Olhando. Eu acho, eu vou chutar, né, pra que tem mais ursos. Mais ursos. Ó, a professora Kelly, sem contar, ela só De olhou. De verdade, eu só não contei. Não contou, só pela imagem. E vocês? O que vocês acham que tem mais aí nessa coleção? Bonecas ou urso na estante dela?
Tá todo mundo com você, né? Tá todo mundo comigo, com ursos. Vocês contaram? E aí, o que a gente faz? Estão falando que tem mais ursos. Para eu ter certeza, o que eu preciso fazer? Contar. Então vamos contar primeiro os ursos? Não, vamos começar com as bonecas. Boneca, tá bom. Que aí a gente, todo mundo na expectativa. Fica na expectativa. Se a gente acertou, a gente, tá bom? Qual estratégia nós vamos utilizar, professora, para fazer a contagem das bonecas e dos ursos? Qual você quer? Escolhe aí uma estratégia de contagem. Eu quero ajudar todo mundo. Tá, qual é? Vamos contar de um em um. Vamos de um em um. Então a professora Kelly sugeriu que a gente fizesse a contagem usando a estratégia de contar de um em um. Faço alguma marcação? Com certeza. Então, vamos lá. Então, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tem mais boneca por aí, professora Kelly? Tem 10 bonecas, eu contei. Ah, não. Tá todas marcadas. Então, vou colocar aqui que na coleção da Lara tem 10 bonecas. Vamos contar os ursos agora? Vamos contar. Muda a caneta, por favor. Agora, azul. Pode ser azul. Olha lá, turminha. Vamos contar os ursos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15 ursos! O que que ela tem mais na estante dela? Quem é maior, 15 ou 10? Quem é maior, 15 ou 10? 15! E a gente acertou! Que lindo! Eu sei que tem mais ursos, porque lá no nosso quadro a gente já viu isso, né? Mas a gente reforça. 15 é maior do que 10. Logo, tem mais ursos do que mais? Do que bonecas. Do que mais bonecas, ó. Olha aqui. Isso aí, todo mundo comigo. E aí, turminha, ursos, tudo bem? Ursos. Nós temos mais ursos na coleção da Lara. Vamos para a nossa última atividade do dia, que a nossa aula está caminhando para o final, professora Kelly. E eles estão acertando. Eles e todo mundo. E vocês estão contando aí, fazendo marcação, acompanhando a contagem com a professora Vivi, certo? Isso, essa turminha aí do primeiro ano, quando chegar no segundo ano, eu quero todo mundo chegando no segundo ano, ó, afiadíssimo em contagens, hein? Tá bom? Vamos lá? Vamos lá. Por favor, avança. Última atividade para a gente fechar a nossa linda manhã juntinhos. Olha lá. O quadro abaixo mostra a quantidade de balões vendidos no fim de semana pelo senhor Pedro. Então, ó, o senhor Pedro, ele vende balões. E olha a marcação que ele fez para cada balão que ele vendeu. Tá vendo? Ó, no sábado, a quantidade que ele vendeu e no domingo. O seu Pedro faz esse tipo de marcação para cada balão que ele vende. Primeira pergunta, quantos balões foram vendidos no sábado? Agora vocês vão ter que colocar o dedinho aí, ó. Quantos balões o senhor Pedro, que faz uma marquinha para cada balão, ele vendeu no sábado? Vou deixar aí na tela, põe o dedinho, conta, conta de um em um. Vou ficar quietinha, né, para não atrapalhar eles. Tá bom. Vamos lá. Estou aqui, hein? Ah, já temos uma já? Resposta. Qual é? 24. 24, professora Kelly. Então, vamos contar. Então, no sábado, vocês estão me falando que ele vendeu 24 balões. Cada marquinha, um balão. Então, vamos lá? Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco. Contando, todo mundo. Seis, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Muito bem! Parabéns! E agora, turminha? E quantos eles venderam no domingo? No domingo? No domingo. No domingo. 18? Oh, o Rafael disse que 18. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, Rafa! 18. Muito bem! Quantos balões ele vendeu ao todo, então? E agora, turminha? Vamos colocar lá? Vendeu 40 e...
Vou colocar aqui, tá, turminha? Ó, professores, a nossa aula está chegando ao fim. Para os alunos não ficarem sem a última resposta, tá bom? Eu vou colocar a última para a gente fechar a atividade. Então, turminha, foram vendidas no final de semana, sábado e domingo, 42 balões, tá bom? E as professoras podem retomar, né, professoras Isso. e professores. Obrigada, tá, professoras, pela parceria. Turminha, fiquem bem. Tchau. Conta pra gente se gostou da aula. Sim. Tchau.